O que a Dilma está fazendo no Maracanã? Pô. O Flamengo vai empatando também. Palmeiras e Atlético vão chegando a 23 jogos. O Flamengo tem 21. O Flamengo tem jogos. Pô, não tem cabimento, não. Não dá, não dá. Jogos atrasados contra o Grêmio, Porto Alegre e o Atlético. O Flamengo vai empatando também. Palmeiras e Atlético vão chegando a 23 jogos. O Flamengo tem 21. Esse moleque, O Flamengo caralho, tem meu jogos irmão. atrasados.